Queridos amigos e amigas, é uma alegria imensa podermos vivenciar este momento e especialmente poder celebrar este cinquentenário do Concílio Vaticano II. Hoje é um dia especialíssimo para nós. Nos encontramos na casa do primeiro arcebispo de Maringá, Dom Jaime Luiz Coelho. A partir de uma ideia do seminarista Eduardo Batista desta arquidiocese do segundo ano de teologia, e de um processo de descoberta destes 50 anos, fizemos um convite a Dom Jaime, que gentilmente o aceitou. O trabalho é mais do que uma formalização do concílio, um pequeno bate-papo com uma figura especialíssima, Dom Jaime Coelho. Participou das duas sessões do concílio, das quatro sessões do concílio, vivenciou cada momento do concílio, e o mais importante, atualizou na sua igreja particular de Maringá o Concílio Vaticano II. Esperamos, tanto Eduardo como eu, que seja um momento de alegria para todos nós, que seja um momento de historicidade e particularmente de eclesialidade. Dom Jaime, Eduardo, bom dia. Bom dia. Com alegria estou aqui recebendo vocês para falar sobre o Concílio Vaticano II. As quatro sessões que tive a felicidade de participar e assim trazer a todos uma recordação desses 50 anos passados. Muito obrigado por este momento. A participação do Dom Jaime foi uma participação efetiva no Concílio Vaticano II. Então nós gostaríamos de saber se entre a primeira sessão e a segunda sessão, se o senhor percebeu que houve grande diferença, tanto nas discussões e principalmente na participação, nessa participação efetiva que o senhor pôde contribuir como padre conciliar. Eu gostaria de falar justamente sobre esse assunto, porque durante o concílio havia, os cardeais tinham precedência em fazer a sua apresentação. E os bispos faziam a nossa inscrição para falar. 80 falavam, mas geralmente era impossível que a gente conseguisse chegar ao momento de pessoalmente levar uma palavra própria. Então, o que acontecia? Nós, os bispos, estávamos reunidos na Domus Maria e ali nós fazíamos nossas intervenções, tomavam nota e levava o cardeal, geralmente Dom Jaime e Câmara, que era o que falava em nosso nome. E justamente nesse sentido, houve a grande diferença de uma sessão para outra, porque era, no começo, tudo novidade. O conhecimento dos bispos, bispos do mundo inteiro, 2.500 bispos, mais ou menos, e aquele momento em que cada um aparecia e comparecia com boa vontade. O que houve de diferença mais de uma para outra era isso, que nós, particularmente, não tínhamos oportunidade de falar na Assembleia Geral. Se quiséssemos dar alguma palavra, que fosse por meio de Dom Jaime Câmara, que dois únicos bispos eu soube e me lembro que falaram pessoalmente, Dom Geraldo Sigô e Dom Antônio de Castro Maia, que era de Campos. Eles falavam pessoalmente, exigiram a sua palavra e foi dada. Como nós podemos, então, falar pessoalmente? Durante o concílio, éramos quatro bispos bem jovens presentes na aula conciliar. Um dia os bispos franceses chamavam, meninos, vem aqui, vocês já fizeram a primeira comunhão? Então, perguntando, houve grande diferença nesse sentido. Se eu quisesse falar alguma coisa pessoal, eu tinha que ir por meio de Dom Jaime Câmara, ou então na Assembleia Geral Nossa dos Bispos, lá na Domus Maria, e dar a minha palavra. O senhor perguntou do Dom Jaime, do Cardeal Sinis e Dom Helder.
Dom Helder vivia mais fora do concílio, viajando pela Europa, cuidando dos seus trabalhos, das suas intervenções. Durante mesmo, ele estava mais fora. Por falar em Dom Helder, interessante que uma ocasião, durante as nossas assembleias na Domus Maria, está dando a Bibica ao meu lado. E eu pedisse, falei que um bispo francês, fomos pedir a ele ajuda para nossas obras. E D. Helder disse a ele: não ajude os bispos do Sul, eles têm dinheiro, são ricos. Ajude somente os bispos do Norte, do Nordeste. Então, quando eu disse aquilo publicamente, D. Helder disse: eu renuncio ao meu episcopado, que nunca falei isso. Pois eu vou estar aqui, Dom Davi, presente, ajudando, ouvindo o que o senhor falou. Ajude somente os bispos do Nordeste, não os bispos do Sul. Então, veja que havia um certo desacordo entre nós bispos. E interessante que eu disse na ocasião: eu estou pedindo justamente para os bispos, para os nordestes que vêm para o sul, em São Paulo, para o sul, para o Paraná. Para eles nós estamos pedindo. Então façam vocês trabalhos por eles. E havia um jornalzinho que conciliábulo, já posso adiantar sobre isso. D. Alberto Ramos é que gravava esse jornalzinho. E quando ele viu, ele botou: D. Jaime está dizendo para não mandar os nordestinos para o sul. Eu escrevi no próprio jornalzinho: D. Alberto, seja sincero, eu não estou dizendo isso, põe as coisas direto. Foi o último número do conciliábulo. Não saiu mais no jornalzinho. Acabei com o jornalzinho. Talvez são coisas assim que, durante o concílio, propriamente, havia mais intervenções pessoais de outros bispos. Nós, brasileiros, ficávamos sem a vontade de falar, mas só por meio de D. Jaime Câmara. Ouvindo o senhor, a gente sente que a história é verdadeiramente mais do que viva. É uma história que transcende. E olhando algum acervo historiográfico das fotografias do senhor quando jovem, a sua chegada no concílio, aquele 11 de outubro de 1962, a participação de D. Jaime Luiz Coelho, qual era a mentalidade que D. Jaime Luiz Coelho levava para o concílio? Quais eram as suas preocupações? Quais eram as suas luzes, as suas ideias? Como o senhor chegou em Roma aquele dia ao ver esses 2.500 bispos, o Papa João XXIII, toda essa esperança que a igreja tinha colocado no concílio? Antes do concílio, nós recebemos aqui diversos pedidos para falar, preparar as sessões. Eu reuni o clero, pedi aos sacerdotes que dessem sua opinião, depois a gente mandava para Roma o que nós achávamos que devia ser tratado, alguma mudança a ser feita. Interessante que isso foi muito positivo. Daí, no dia 11 de outubro, o dia da abertura do concílio, lá em Roma, aquela caminhada dos bispos, sempre ao meu lado estava Dom Davi Picão, que era o bispo de Santos. Era muito amigo, porque era de Ribeirão Preto também, como eu. Então nós conversávamos o que nós devíamos levar às sessões do concílio para o bem da igreja. E nesse sentido, eu acho que foi muito positivo uma pergunta que me fizeram há pouco antes, do cardeal Sinis e D. Helder. Havia no concílio, já na primeira sessão, uma busca do contato dos bispos. Eu tenho até alguma foto aí de bispo. Depois a gente coloca. Com bispos da África, conversando com eles sobre os seus problemas e os nossos problemas também. E bispo da Alemanha também, que era interessado em saber
sobre o Brasil para levar junto às sessões do concílio alguma contribuição. Então, nesse sentido que eu digo, no dia 11 de outubro daquele ano do concílio, abertura, o Papa João XXIII falando a todos nós, e lembro-me muito bem que no momento ele dizia: voltando às vossas casas, levai um grande abraço, um beijo do Papa às crianças que aí ficaram. Então tudo aquilo mostrou já muita familiaridade, tantos bispos do mundo inteiro, mas a gente estava vivendo uma irmandade, uma fraternidade verdadeira naquele momento. E eu acho que então a primeira sessão do Conselho foi mais um conhecimento entre nós e alguma coisa que algum pudesse dizer sobre a mudança. E havia até uma certa brincadeira que alguns bispos cardeais antigos estavam voltando bem anos atrás para lembrar o que foi feito em outros concílios, no último concílio Vaticano I, e também outros momentos de reunião desses cardeais mais antigos que não queriam mudança nenhuma na Igreja. Entre a segunda e a quarta sessão somente, que me parece que os bispos brasileiros decidiram, escrever uma carta oficial para o seu rebanho brasileiro. Na primeira sessão, parece que não houve um escrito, e aí cada bispo, não é, ficou responsável por escrever aos seus diocesanos. O senhor se lembra, assim, aquilo que o senhor contribuiu com uma escrita para aqueles que estavam aqui na Arquidiocese de Maringá? Eu tenho reservado aí algum escrito antigo do concílio, alguma proposta que a gente fez. Agora, o que a gente queria mais era a questão da liturgia, porque o primeiro capítulo que nós tivemos no concílio foi sobre liturgia. E já fizeram logo e queriam já publicar sobre aquilo. Foi quando houve uma revolução, uma revolta, revolta nesse sentido, do que os bispos não seguissem uma reforma na liturgia. No fim, passou para a última sessão. Daí que houve o pedido da liturgia, a língua nacional, os gestos, a celebração da missa, o povo mais voltado para o padre, mais voltado para o povo. Tudo isso houve uma grande, já primeira, aplicando já no começo, nas próprias dioceses. As quatro grandes constituições, Lumen Gentium, Sacrosanctum Concilium, Gaudium et Spes e Dei Verbum. Vou me permitir perguntar para o Senhor a importância da Gaudium et Spes, aquilo que o Senhor considera original desta belíssima constituição, a sua incidência na transformação e, particularmente, aqueles elementos que de repente entraram de uma forma equivocada e foram transmitidos também, infelizmente, de alguma maneira distorcida. Eu gostaria de sentir do Senhor um pouquinho a sua visão e a sua perspectiva frente a Gaudium et Spes. Olha, justamente nessa sequência dos documentos conseguindo, eu trabalhei muito sobre a questão das autoridades ou os leigos, que a gente tinha uma grande preocupação da infiltração, da presença dos leigos na Igreja. Havia muito uma separação já na liturgia, o padre rezando a missa de costas para o povo, língua latina, e não havia muita infiltração, provavelmente digo, nesse sentido. Então, o que houve na Gaudium et Spes sobre essa presença da Igreja nos dias de hoje, mas até saiu uma espécie de brincadeira quando se falou da presença de Nossa Senhora na Igreja. Nossa Senhora entra na Igreja ou fora da Igreja? Um documento só para Maria ou fora um,
ou ela dentro da igreja. Então, Maria está dentro da igreja ou fora da igreja? Aí veio justamente a resposta. Maria presente na igreja, Maria trabalhando conosco, e ela levando-nos a essa busca de Deus. Então, a Gaudia de Espécie traz para nós uma grandeza de presença, de transformação. Não mudança das coisas, mas uma transformação para melhor, para mais presença de todos. Eu agora está saindo aí da CNBB, um pequeno folheto. Estão publicando. Infelizmente, pega para mim aquele livro, por favor. Infelizmente, os documentos do Vaticano II ficaram meio fora. Eu procurei na diocese o mais que pude explicar os documentos. Mandei encadernar depois as constituições todas. O que faltou no concílio, muitas vezes, nas sessões, era apresentar ao povo do que foi aprovado. Então a gente procurava reunir os padres, e eu tive mesmo até muita alegria em ser convocado, pedido a alguns bispos do Brasil, mais aqui da nossa região, para levar a nossa palavra também da presença dos bispos brasileiros. Então o que eu sinto nesse sumário todo da Gaudia de Spes, que o senhor fala aqui no final, essa alegria e a esperança, tem duas coisas, a alegria e a esperança do que seria do concílio. Dependeria, então, de nós bispos presentes na nossa região, no Paraná, por exemplo, uma presença dos bispos de Londrina, Cascavel, Curitiba, Jacarezinho, enfim, ligar todos os nossos bispos para essa grande... Agora, eu acho um grande esforço foi a Lumen Gentium. Depois aqui, o Tato Cius, Dignitatis Humanae. Nesta declaração, eu procurei intervir o que eu achava de mais importante, a presença da pessoa, a dignidade da pessoa, para transformar o mundo. Mas como? Primeiro, transformar a si mesmo. Dentro de nós, a nossa dignidade de pessoas, de cristãos, de bispos, não levando nada em brincadeira, mas a nossa obrigação de bispos. Então, eu acho que o que faltou muitas vezes foi... Veja aqui, Vaticano II. A gente era reunião com os jovens, reunião com as pessoas, e depois veio Puebla, que é uma sequência do Vaticano II. Que beleza, Dom Jaime. Total. Vamos então encerrando, uma última pergunta do Eduardo. Diante dessa proposta conciliar, essa primavera, esse espírito de adjornamento que foi tão aludido e proposto, não é? Então, que o Dom Jaime propôs quando retornou para a Igreja Norte Pioneira de Maringá? Uma igreja jovem que começa, não é, ali poucos anos antes do concílio, então começa já com o espírito conciliar, com o seu jovem bispo, o padre conciliar, que deu uma contribuição efetiva nas discussões. O que propôs Dom Jaime para essa igreja particular? O que eu propus foi justamente voltando às contribuições que a gente pediu ao clero local para mandar para o Vaticano, quanta coisa que nós pensamos aqui foi tudo desaprovado lá nas sessões. Por exemplo, a questão da língua latina, a celebração da liturgia, mas o povo mais vivendo esta transformação da igreja, a primavera da igreja, não mudanças, não imposição, mas mostrando justamente a participação do povo com grande maioria para ter essa alegria na sua presença na igreja.
Então nós que havíamos proposto alguma coisa, como foi dito já na nossa contribuição, vimos que depois nos decretos, nas constituições, nós tínhamos essa certeza de que o que nós queríamos estava sendo levado também avante. E aqui em Maringá, na nossa igreja, eu fiquei contente, como disse, alguns bispos do Paraná me pediram que depois levasse a eles também, ao seu clero, ao seu povo, alguma contribuição que nós havíamos proposto, que foi aceita pelo concílio. Mais na liturgia e mais inserção na igreja para transformar o mundo sempre para melhor. E só para encerrar, me permita, hoje comemoramos, estamos aí no cinquentenário do concílio. Qual é a mensagem do Dom Jaime para essa data comemorativa? A minha mensagem é esta. Eu recebi uma carta do Vaticano, Secretaria de Estado, 20 de julho de 2012. O cardeal secretário Tarcísio Bertone, escrevendo em nome do Santo Padre, eu sou convidado para participar no dia 11 de outubro da abertura, 50 anos da abertura do Concílio em Roma. Celebra-se 50 anos da abertura do Concílio, em cujos trabalhos teve a graça de participar. De que é uma vida, para mim foi uma grande graça receber os convites do Papa, mas infelizmente hoje estou numa cadeira de rodas. Não posso estar saindo constantemente de casa. Então recebi o Santo Padre, agradeci a ele esse convite. E, então a alegria que eu tenho hoje, 50 anos passados, da presença no Vaticano sobre o nosso concílio, o Vaticano II, a grandeza de poder hoje falar aos padres e aqui na diocese, onde eu levei a presença dessa carta do Papa. Vivendo 50 anos dessa transformação de igrejas para melhor, eu quero dizer também dessa grande alegria de estar hoje com vocês e levar, conforme posso, na minha pequenez agora, de trêmulo, quase sem voz, para dizer a todos, o Concílio Vaticano II foi uma bela transformação da igreja e depende de nós todos no momento fazer com que isso vá avante na sua continuidade. Para todos vocês, as bênçãos de Deus, assim seja. Muito obrigado, Dom Jaime. Nós queremos verdadeiramente dizer que este foi um momento de graça mesmo. Eu me senti na sala conciliar, me senti ouvindo um padre do concílio, me senti descobrindo isso que o Senhor acaba de dizer para todos nós. Esperamos que nestes 50 anos, todos juntos possamos celebrar esse tempo de transformação. Muito obrigado, Eduardo, pela ideia. Muito obrigado a toda a equipe da TV Terceiro Milênio, ao Everton, ao camarógrafo, ao auxiliar de Dom Jaime. Obrigado por este momento de graça e o Senhor nos conceda a possibilidade de continuar vivendo neste espírito tão especial. Muito obrigado. Eu que agradeço, que Deus abençoe o seu trabalho e todos possam se beneficiar com isso, porque certamente sairão agora muitas contribuições de padres conciliares, são poucos, mas por certamente trarão grande contribuição na aplicação de todos esses documentos. Muito obrigado.